Você já ouviu falar na medicina quântica? No que consiste essa prática? Os médicos são os profissionais nos quais os brasileiros mais confiam. É o que apontou um estudo aí aplicado pelo Conselho Federal de Medicina em parceria com o Instituto aí, né? E de acordo com essa pesquisa, 35% da população acredita sim na credibilidade dos profissionais da medicina. O índice de confiança dos brasileiros com relação aos médicos teve um acréscimo de 9 pontos percentuais em relação a pesquisas anteriores. Ao que tudo indica, a atuação desses profissionais de saúde em tempos de pandemia aí colaborou muito para essa valorização do profissional. Bom, você já ouviu falar aí na medicina quântica? Os dados demonstram que cada vez mais os brasileiros estão não apenas reconhecendo a importância dos profissionais da saúde, mas a necessidade de cuidar bem da própria saúde e do bem-estar. Nesse sentido, prossegue a medicina quântica, que é uma alternativa que deve ser incorporada ao dia a dia das pessoas como algo que pode somar à medicina. Mas afinal de contas, o que é a medicina quântica? É resultado de estudos baseados na mecânica quântica, na psicologia, na filosofia e na neurofilosofia. Segundo essa modalidade, esses fenômenos quânticos podem contribuir muito para a saúde e o bem-estar, sendo aliado na medicina tradicional, ou seja, você pode juntar os dois. O seu tratamento, que já é convencional, junto com a medicina quântica. Olha, a medicina quântica faz parte das práticas integrativas e complementares em saúde, assim como a acupuntura, aromaterapia, homeopatia, meditação, yoga, enfim. Ainda se destaca por meio de muitas outras práticas integrativas e complementares. Ela foi criada em 2006 após a aprovação aí do Conselho Nacional de Saúde. Passou a implementar tratamentos alternativos à medicina tradicional. Hoje, esse sistema já disponibiliza 29 procedimentos de forma integral e gratuita em todo o país. Dessa forma, essa medicina quântica já é uma realidade para as pessoas de diferentes perfis que buscam terapias complementares para poder tratar aí uma série de doenças e transtornos. Esse trabalho é à frente do E2 Quântico, já colaborou muito para transformações da vida de mais de 3 mil pessoas, pacientes em busca de expansão da consciência, de equilíbrio, que encontraram o quântico a possibilidade de um tratamento com paz, alegria e prosperidade. Ainda de acordo com tudo isso, tudo começa com a desconstrução dos padrões e aspectos negativos com o nosso trabalho energético, colabora muito com o paciente que precisa vencer diferentes desequilíbrios, dores, enfim, doenças, suicídios e até vícios. Vale destacar, todavia, que a medicina quântica ela pode ser um forte aliado na medicina tradicional, mas não vai substituir, óbvio, a sua consulta com o seu profissional. Então, para você ver o quanto que é importante hoje em dia estar utilizando também a terapia quântica, dependendo da característica e necessidade, óbvio, de cada pessoa. E aí, você já ouviu falar na medicina quântica? Ela está sendo usada em vários tratamentos, principalmente para as doenças aí, emocionais, doenças imunológicas, doenças relacionadas a dores também. Se você já ouviu falar, comente aqui embaixo. Você gostou um pouquinho desse conteúdo rapidinho aqui? Deixa aquele like, se inscreva aqui no Artrite. Lembrando que o Artrite tem um grupo do WhatsApp onde você pode tirar suas dúvidas, você pode desabafar, você pode contar o seu caso. Outras pessoas dão sua opinião, dão seus relatos. Pessoas que não vão te criticar, não vão falar que é frescura a sua dor, que é coisa da sua cabeça, não. Então, venha participar do grupo do WhatsApp, tá aqui na descrição do vídeo. Também as redes sociais do Artrite, Facebook, Instagram. Fica à vontade onde você me encontra nessas redes sociais. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Você já ouviu falar?